Foi na Angabaica, vai estar em MS3 com 4 mini baby. E a Woki nos tem A, que está 3 com 4. E diz que nos tem essa A com Britânia, que também tem um final, tem A na. É bonita de essa aqui está é maior na tribuna. E coach está dedicada a nós muito. Está roubo tempo, roubo energia, está invertir de nós muito, de nós roubo. Passina para bossar, em todo caso, que está ponendo foco em algo positivo. Estou roubo contento com o inteiro campeonato, não somente de Bobali, mas de toda a equipe. Nós vamos com um playoff tremendo. Há quatro equipes com a batalha muito forte e na final tem um ganador e claro, como Tata, me dá muito orgulhoso de meu homem e do time completo. Tata é muito grande e muito emoção e por ela trouxe o esforço que cada maior está rindo, o coach que está rindo no tempo livre, tem um trabalho aqui, está muito bonito, muito especial e nós temos para apoiar toda a gente que está dando um aporte na nossa juventude. E essa aqui segura é até algo mais bonito mesmo. Nós futebol na rua, está chegando um momento sim, que nós precisamos pôr mais atenção na gente. Para sobrar, vou estar falando de chão chiquito, não, mas segundo não está crescendo, agora nasce de 5, 17 anos, praticamente, por isso, não tem nada mais para nós. E aqui não é muito chiquito, não, aqui de 3 anos, também tem 18 de março, porque tem 4, 5 países na rua, a Woki mesmo está levando muito de sonho, não me levaram na Corsau, para o dia de Corsau, quando não está pondo também na Corsau, e outra semana não está viajando, de sonho, não vai participar na Corsau. E aqui não é campeonato para mim, ela vai roupa e bom, apesar que tem algum conan para que paia, mas nós estamos levando mais tudo isso não, e nós estamos aqui muito não para mim. Agora me estou chiquito, sim, me estou na idade de David, me estou com futebol, actually na Holanda, mas estou num deporte mais de 12 meses e trouxe muito importante para seguir apoiando, para seguir vai adiante e yeah, botar o arco na cresce, cada viagem vira mesmo. É inversão de maior, de coach, de emoção, de tribuna, para sentir uma emoção grande, no momento que é emoção da Hunga, e a maior está apoiando. Essa aqui está algo bonita, sobre a inversão de nós muito está algo duradouro. A inversão de boa família está algo duradouro. E tudo outro inversão está coisa passageiro. Um dia mais, para bem, de caso aqui na Bubali, com a titular campeão. E um dia mais, me estabeleça com um vega bonita de desplegar, hope sportsmanship. E para bem, um dia mais, na ambas organizações, Britânia, Dakota, Estudiantes Dakota e Bubali. Mas também na Tura, outra organização deportiva que está participando no torneio aqui. Está agradecido dos ministros que estão presentes. Para mim, estou sumamente contente que, pelo menos, põe atenção um rato. Para sobrar, não está muito nenhum gente também lá. Tem muita gente não está lá. E estou contente e agradecido. Tudo, tudo, quase tudo, o que eu não posso fazer de vida.